Quanto tempo temos antes de voltarem aquelas ondas que vieram como gotas em silêncio tão furioso, derrubando homens entre outros animais, devastando a sede desses matagais, derrubando homens entre outros animais, devastando a sede desses matagais. Devorando árvores, pensamentos, seguindo a linha do que foi escrito pelo mesmo lábio tão furioso, e se teu amigo vem do não te procurar, é porque multidões ele foi arrastar. E se teu amigo vento não te procurar, é porque multidões ele foi arrastar. Árvores, pensamentos, seguindo a linha do que foi escrito pelo mesmo lábio tão furioso, e se teu amigo vento não te procurar, é porque multidões ele foi arrastar. E se teu amigo vento não te procurar, é porque multidões ele foi arrastar.